Fala, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada. Não sei qual hora que você está assistindo esse vídeo. Bacana aqui do nosso canal, bacana dos nossos vídeos, da internet que a gente chega em qualquer hora, em qualquer local do mundo. Obrigado por você estar aqui, tá? Parabéns, queria lhe agradecer e lhe parabenizar, que é sinal que você está querendo estudar, você está querendo melhorar um pouquinho o teu conhecimento de morfologia e de anatomia. Lembra que eu sempre falo, se você não sabe forma, se você não sabe como a forma funciona, tá? E se você não sabe como ela adoece, tu não sabe nada, tá? Tem que saber a morfologia, a função e como ela adoece. Se você sabe isso, eu tenho certeza que você vai conseguir ter resultados melhores nos seus tratamentos. Show! Não só no tratamento, mas na provinha também da faculdade também, tá? Ó, vamos estudar hoje, tá? Um músculo muito importante, que é o músculo elevador ou levantador da escápula. Mas olha como é que tá legal. Vem pra cá, deixa eu mostrar pra você. Vou mostrar pra você todas as particularidades hoje desse músculo, tá? Bom, veja bem. Vamos começar tirando aqui a pele, tá? Do lado direito e do lado esquerdo. Opa, opa, vou tirar aqui a pelezinha, vou tirar aqui também do pescoço, tá? Muito bem. Show. Ó, esse lado aqui, vou tirar também o cabelo, para que você consiga observar bem direitinho, tirar o cabelo, tirar aqui. Já devia ter tirado isso, na verdade, tá? Bom, galera, veja só. Esse lado aqui, eu vou deixar esse lado aqui sem tirar, tá? Vai ficar tudo normal. Essa musculatura vai ficar toda tranquila, eu vou dissecando o outro lado, ok? Bom, esse músculo aqui, você tem um músculo trapézio, vamos tirar ele, você vai ver que o músculo levantador da escápula ou elevador da escápula é o músculo mais profundo, a gente não consegue palpar ele de forma direta, tá? Bom, tira o elevador, tirei aqui o trapézio, vou até rodar aqui um pouquinho para você poder ver, tá? Ó, aqui a gente tem o músculo, cara, isso daqui fica só entrando, tá? Aqui a gente tem o músculo esplênio da cabeça, vamos tirar ele também. Aqui eu tenho o semiespinhal da cabeça, parte lateral e parte medial. Vou tirar todos esses músculos. Aqui você já tem o elevador da escápula. Então esse músculo aqui, ó, é o levantador da escápula. Ele fica por baixo aqui também, ó, do músculo esplênio cervical, que está aqui, vamos tirar. Aqui a gente tem o longuíssimo da cabeça, também vamos tirar ele. E aqui a gente tem o músculo esternocleido occipitomastoide. Show? Bom, aqui galera, ó, aqui você tem o músculo elevador ou levantador da escápula. Olha aqui, ó. Olha só de onde é que ele sai. Ele sai do tubérculo posterior das quatro primeiras vértebras cervicais. Aqui você tem C1. Aqui você tem C2, aqui você tem C3 e C4. E pronto, Zé Fini, acabou aí, tá? Atlas, Ats, C1 e C2. É aqui de onde sai esse músculo, tá? Depois ele não sai mais das vértebras inferiores. E ele vem aqui para essa região aqui, ó, entre o bordo, no bordo medial da escápula, entre o ângulo superior e o ângulo médio, tá? Olha aqui onde fica esse músculo levantador da escápula, tá? Gente, esse músculo, tá? É um músculo muito importante, muito importante. Vou diminuir aqui para você ver ele aqui numa vista um pouco mais ampliada, tá certo? Esse músculo é inervado pelo nervo dorsal da escápula e ele tem a vascularização da artéria cervical ascendente, da artéria cervical transversa. E esse músculo, quando ele está contraído, ele faz uma elevação da escápula. Bom, o nome já é isso, tá? Ele faz essa elevação da escápula. Quando esse músculo também ele está contraturado, ele faz uma lateroflexão para o mesmo lado, tá? Essa cabecinha aqui, ó, essa cabeça ela faz a lateroflexão para o mesmo lado. Professor, por que que esse músculo aqui que o senhor está mostrando, por que que esse músculo ele é tão importante, tá? Esse músculo ele é importante porque praticamente todas as cervicalgias, todos os momentos que o paciente tem dor de cabeça, seja ela por hérnia de disco, seja ela por espondolistese, seja ela por conta de um movimento brusco ou por uma dormida errada que amanheceu com um torcicolo, tá?
Esse músculo aqui, ó, ele fica super contraturado e super tenso, tá? E é muito importante a gente saber como é que faz um trabalhozinho de pompagem, um trabalhozinho de alongamento e de liberação dessa musculatura para diminuir as cervicalgias do teu paciente. Show? Muito bem. Ó, sabe que músculo é esse aqui, ó? Esse músculo aqui é o romboide menor. Se a gente tirar o romboide menor, se a gente tirar o romboide maior e se tirar aqui o serrátil posterior superior, você consegue ver de forma aqui. É, eu vou tirar aqui também, ó, o hílio costal cervical para a gente dissecar mais esse músculo aqui. Tá aqui, tá? Bom, deixa eu aumentar aqui. Você consegue ver de forma mais detalhada o músculo esternocleido. O ossito do Machado já foi tirado. Esse daqui, ó, é o escaleno médio. Esse daqui é o escaleno posterior. E esse daqui é o escaleno anterior. Vou tirar eles também, tá? Ó, de forma mais detalhada, a gente conseguiu individualizar aqui o músculo levantador da escápula. Show? Esse era o nosso papo reto hoje sobre coluna. É o músculo que está lá na cintura escapular, tá? Faz parte da escápula, então age também um pouquinho na cintura escapular, mas que tem uma relação muito intrínseca com a coluna cervical. Show? Galera, ó, se você tem dúvida, você pode ver aqui, ó. Tô aberto aqui no meu Atlas Anatomia Clínica, olha só. Por esse atlasinho, você consegue ver toda essa musculatura desenhada em separado. Aqui a gente conseguiu fazer uma compilação aqui de todos os músculos do corpo humano desenhado em separado. Aqui a gente tem também uma termografia, que nessa termografia aqui você consegue ver uma sobrecarga também na musculatura aqui trapézio superior, e aqui embaixo você tem também uma sobrecarga do músculo levantador da escápula. Show? Se tá com dúvida, vou deixar aqui agora. Vou deixar aqui agora. Vou deixar. Vou aumentar, vou trazer esse aqui mais para cá. Pronto. E vou afastar aqui um pouquinho para deixar aqui agora o meu WhatsApp, tá certo? Por esse WhatsApp você tira dúvidas sobre esse vídeo. E se você quiser também adquirir o Atlas Clínico da Anatomia e Músculo Esquelético, você manda mensagem para mim. Show? Tchau, tchau. Grande abraço. Até a próxima videoaula. Fui.